Ambassador Correa do Sul e a Timor-Leste, Sim Mantaek, terça semana ne, a soro malo o presidente da República, José Ramos Horta, hoje apresenta plano no programa Bacef Estado, com a atividade de Jesus Forum, ne be se realiza e a tempo basic, no nemos colia com a agenda presidente da República, nian, ne be se a soro malo o presidente Correa do Sul. Uri, 한국에서는 호르타 대통령님을 제주 포럼에 Korea convida a excelência presidente a participar iha forum Sirabolunaran Jeju Forum iha Korea. Então iha visita dane haumai diskutio excelência atu mos halo encontro bilateral ho presidente Korea ninia. Haumai kulia konova agenda para encontro bilateral ne atu acontece entre presidente dua. Data fixu amisi informa falva excelência quando vai para Hira, mas encontro na Lawson, a missão transmite pela Falmai Excelência para a bela plano a visita da Coreia. Assunto segundo, a uma informamos quando vai apoio usi companhia Samsung, né, bem apoio Sasambalu para a presidência, né, bem a discutir atu insa para halo a cerimônia de entrega para a presidência para data, né, bem se halo e tempo para 그 전달식을 함께 하는 걸로 이렇게 대화를 했습니다. Sim Mantaek explica na São Coreia do Sul mos e a pronto em dar bot, hori fone apoia toma ba Timor Leste, liu a tu capacita timoroan sira e a are prioridade sira, nune preparado ona molok sem membro ASEAN. 그리고 우리 아세안 가입에 따른 이 하우모스 파티자 인포마상 발루 코나바 코리아 니니아 아포유 ba Timor Leste liliu ba iha a programa capacitação recurso humano o detalhes ao fahe va excelência quando va saida ma Korea se apoio a Timor Leste ninia preparação atu sai full membership ASEAN ia tempo nessa excelência mo satu pedido da me hau atu apoio sistema ou clínica balung ia dili husi governo Korea kari possibilidade atu bele apoio fasilidade saúde balung ia dili hodi bele melhoria sistema saúde lita nebe amis lori trabalho dene se diskuti ho parte koreania hare posibilidade saya dema kambil halo amis informa falme excelencia alda terinang lo irike dewar hespita. Enquanto nação Coreia compromete se continua o apoio ba Timor Leste li husi capacitação recurso humano no fa assistência nebe necessário ba desenvolvimento Timor Leste nian ter plano embaixador Coreia do Sul e a Timor Leste se for apoio ba atividade presidência República nian hanesen roupa sapato calça hokaisa lubuk ida hodi halo cerimônia entrega e a tempo basic João Bosco Dias bem-vindo a Simenis GMN.